apresentamos o aventureiro amapaense. Agora, preparando novamente uma pescaria aí, Manel. Agora pra onde é, Paulo? Incansáveis. Nós vamos pro Apurema. Não volta, não. Apurema. Região do Apurema. Depois que amarra só. A região do Apurema. A terra do Tucunaré-Pitanga. Olha o Ives aí. A Ives. Tá colocando aqui a canoa. Tá uma pescaria de 3 dias. Vamos passar lá na região do Apurema. Vamos fazer essa pescaria aí. A gente vai estar mostrando tudinho o que vai se passar, os peixes que a gente vai pegar lá. Positivo? Vamos nós, Deus à frente de tudo. Um dia lá, né? Olha, chegando aqui na Ferreira Gomes. Olha, ele põe a malhadeira bem Ferreira pega Gomes. porrada de pescado. Passando aqui, A ó. posada que eu fico, não. É o Bianchi. Ali? É, eu já fui lá no Bianchi também, é bacana lá. Olha aí, que show. Eu mandei um passeio com dois Passando Ferreira Gomes, na ponte. uma obra bem na beira do rio. Lá vai nós. Tinha um cara que trabalhava comigo, que era o melhor pescador que tinha aí. Sexta-feira te rasgava, tudo, te vinha pra debaixo daquela, da Iguaracinunes, né, da hidrelétrica Iguaracinunes. Vinha lá, ficava naquela porrada d'água lá. Cada bagunça, olha, aqueles bagunças. Olha esse lago aí. Formou. Esse é um lago aí. Olha o lago aí, ó. Ei, Paulo. E esse lago aí pega alguma coisa? Ele tinha quando coisa. Pega alguma coisa aqui, Paulo? Aqui o Araguarizão vai embora aí, pô. A hidrelétrica Coracinunes é pra ir. Nessa beirada pega. Chegando aqui. Fazenda Modelo. Fazenda Modelo. Região do Apurema. Fazenda Modelo, região do Apurema. Chegando. Tem uma calçada aqui. Eu fizeram mais um mapa também, né? O mapa nunca tem mal. É lago aí. Olha só. Esse é o lago. Bonita a natureza aqui. Na estrada aqui. Chegando já no local. Onde já fica Apurema, região do Apurema. As caças aí. Os carros ficam tudo ali. Na memória, esse sítio aí. Os carros ficam aqui. Pô. Olha aqui o rio. Ah, é ele mesmo. Tá puto, ele olhou e virou a cara. Eu pretendo ele ali, ele olhou. Ah, não, bora vir tirar as coisas, né, cara? Ele olhou e virou a cara. Ele ainda não viu a gente. E aí? Chegamos. Chegamos na região da Apurema. Aqui nesse lugar bonito demais. Olha, leva dois. Isso aqui ei, Leva dois desses aí e deixa lá em casa. meu parceiro, você sabe que não. Tá. Olha aí. Olha, não, macho eu não quero aquele. Vamos lá. Vocês Vamos querem? lá. Por fêmea eu quero, mas macho eu não quero. Eu tenho que ir lá deixar você e pegar o pessoal lá Las Palmas, meio-dia. O que é que tu vai fazer? Vamos para Apurema. Ficar no local. É aqui que a gente vai ficar de 3 dias pescando.
50 não é pouca não. Volta o Yuyu, ó. Será? Olha a magoaria, olha. Eita, que tá cheio, ó. Esse lado todinho aí, ó. Olha, o cachorro já tá esperando a gente aqui. Como é o nome desse aqui? Cadê aqueles cachorros? Olha, eles estão com a perna quebrada, bichinho. Ah, isso aí tem cachorro, eu não tava aqui. Vieram os cachorros aqui. Como é que tá a pescaria aí? Mas tô lambando os aracuzinhos aqui, ó. Tá pegando aí? Joguei agora, já peguei todos, não existe dois peixes. Mas rapaz, só não joga. Mas não joga aqui embaixo da ponte. Então, aqui Olha, embaixo. o zaracu aqui, bonito. Tá muito gordo, Tá muito zaracu. magro, Bento. Deixa eu estar magro. Vai dar quebrando todo mundo. Bora ver, vai jogar, ó. Ao vivo sem corte. Não, é só cair na água aí, o bicho já tá levando. Ó, Já foi. já foi. Falei oi. O arroz tá terminando lá, pô. Não tá. Já tá secando. Mas já tá mole, hein? Não sei. Eu não provei lá. Tô na carne lá. Dá mais um aqui pra inteirar o. Bora ver aí. Ó, não parei a câmera ainda. Vamos ver aqui. Cara, errei de Ah, rapaz, olha, só vim trazer pra cá. Joga O aqui, homem, mano. Joga pra te pegar o homem errou duas. O que tu pegou aí, mano? Rapaz, não sei, tá pesando. Eita porra. Rapaz, olha, a carretilha ainda tá gritando aí. É grande. Olha, macho. Uma raia. Caramba, cara, uma raia, olha. Mas, rapaz, olha o tamanho dessa raia, meu amigo. Olha aí. Tu é doido. Agora tira da linha. Meu amigo, você só tem que... É bom que tem essa prancha bem puxada pra ali, ó. É. Caramba, o tamanho dessa raia, meu amigo.
Mas rapaz, olha o tamanho dessa raia, cara. E agora pra matar esse bicho? Puxa por aqui, mano. Acho que é melhor por aqui. O que foi que pegou aí? Outra raia? Olha. Mas rapaz, agora pegou. Essa daquela bonita, pintada, olha. Esse eu vou soltar no peixinho. Olha, rapaz, guerra de peixe. Mas rapaz, bichinho gosta de uma guerrazinha de peixe, né? Isso deve ter muita raia nesse fundo. Que duas jogadas, duas da raia, Duas mano. jogadas, tu viu? Não tinha 5 minutos. Pois é. Se tem muita raia nesse fundo aí, tu é doido. Agora eu vou tirar essas ondas aqui. Vou jogar aqui por esse pé, quanto vai. Vai nada. Aí a técnica é o seguinte, pra soltar, tem que colocar ela de cabeça pra baixo. Soltou a isca, né? Mas ela, colocar ela de cabeça pra baixo pra poder pegar o alicate pra soltar, porque assim ela não dá coisa o rabo. Tem que ser de cabeça pra baixo, ela já tá batendo o rabo dela. E muito. Ó, essa porrada aí, mano, pegar já era. Olha, Dê, eu peguei duas arraias aqui. Olha lá, vem o Ives ali, ó. Olha o tamanho da bicha ali. É só jogar, macho, bem aí. 5 minutos aí, pegou duas arraias. Só duas jogadas, duas arraias. Pega essa de novo? Não sei. Não, isso aqui tem a técnica, você tem que virar de cabeça para baixo, para poder tirar. Pega o remo então. Porrada, não ajeita. Ó, tá aqui, ó. Manda um caldinho de feijão esperto, o Paulo fez aqui, olha aqui. Aqui, ó, aqui. Peixinho frito, olha o feijão aqui, ó. Adubado, uma feijoada aqui pra gente. Tucupizinho não pode faltar. Olha aqui o peixe frito. Aqui. No Apurema, primeira vez que eu vim aqui, ó. Que lugar rico, cheio de vida, cara. Mais porquinha com as garças acompanhando. Ali tem mais porquinho com várias garças. Ali no fundo tem guará, garça, mergulhão, marreca, tudo tem ali. E essa vista maravilhosa que se perde. Natureza, estado da Amapá, muito bom. Gostei demais desse lugar. Mas eles estão mais perto agora. Onde eles estão? Cara, que lindo esses pássaros aí. Tonalidade bem forte, um rosa, vermelho, colhereiro. É, só estão aqui na dança, aqui, só vendo. Pássaro gigantesco isso aqui. Esqueci o nome que a gente falou agora, mas não é tuiuiu não. É a quantidade de pássaros aqui. Demais. Pessoal, retornando da pescaria, domingo, à tarde, depois do almoço. Pescaria de arraia. Só quem pescou. Pescaria de arraia, né, mano? O monstro da arraia pegou 4. O Paulo ali, o monstro do tucunaré, o Ives, o monstro do aracu. Só eu que não peguei nada. Estamos aqui no ramal que dá acesso aqui ao Apurema. Olha o lagozão. Araguari, terra do tucunaré. Olha o pessoal tomando banho ali, ó, pescando. Pra cima da barragem, do lado direito. Dá pra entrar, ficar ali, ó. Olha aqueles galheiros ali, isso aí tem um lugar de tucunaré ali, ó. Bacana, né?
aqui, desce aí, ó. Monte de Ferreira Gomes, é barragem aqui. Do outro lado ali a cidade de Ferreira Gomes. Os caras pescando. É, tô pescando ali embaixo. Finalizando mais uma aventura no Amapá. Inscreva-se, deixe seu like e até o próximo vídeo, aventureiros.